macacos não tem médico. Quer dizer, tem um posto de saúde, não tem farmácia. Uma comunidade que as pessoas procuram esse tipo, essa alternativa de cura, procurando os chás medicinais, as plantas e o benzimento principalmente. Ah, eu tô sempre me benzendo. Tô com uma dorzinha, eu caço a benzeção também. Eu não caço só o remédio, não. Eu procuro o remédio, mas primeiro vou me benzer. Desde que eu sinto por gente, eu mando benzer, mando me benzer, me benze, é assim. A dona ensinava, né? Aquela, a dona Dica me ensinava, né? A dona Alzira me ensinava. Ah, eu acho que é muito bom ter as benzedeiras e também as ervas, porque para você sair daqui para caçar a mesca em Belo Horizonte é muito complicado. E tem que ter fé. Se não tiver fé também não vale nada, não. Você chega aqui e pede para te benzer. Se não tiver fé, minha filha, não vale nada. O pessoal vem direto aqui. Pegar remédio para verme, pegar remédio para dormir, remédio para dor de cabeça, remédio para ressaca. Eu aprendi a mexer com plantas medicinais porque minha mãe era filha de índio, né? Então minha mãe criou 7 filhos só com plantas medicinais, nunca levou a gente no médico. Criei meus 3 filhos também só com plantas medicinais. E meu neto também estou criando a mesma coisa. Essa daqui é uma planta que a gente toma para o coração, ela chama coração magoado. Você pode olhar que ela tem um formatozinho de coração, ó. Tá vendo? Ela tem um formatinho. Isso aqui eu tenho a capuchinha, né, que todo mundo conhece. Que é bom para gripe, a gente come a folha e come a flor e faz picles com a semente também. Nós temos 2 tipos de trançagem, tem o macho e tem a fêmea, esse aqui é um macho. A folha é antibiótico, que a gente toma para rins, para qualquer inflamação. E esse capitãozinho aqui, a gente puxa assim para cima, coloca num copo e põe a água fervendo, depois coa e toma, que a pessoa que tem intestino preso, aí na mesma hora resolve. Esse aqui é um vique que a gente, na hora que ele cresce mais, a gente esfrega as folhas, coloca no álcool, que é muito bom para cheirar para dor de cabeça e também para passar em dor, né? Essa planta aqui, gente, é uma planta que chama solitária. E essa planta serve para adulto e para criança, para tomar para verme. Essa aqui é a melissa. Ela é boa para dor de cabeça, é bom para febre e é bom para gripe também. Essa planta, gente, para quem não conhece, chama sabugueiro. E ela serve para quando a criança nasce meio amarelinha, que eles falam que é tiriça, a gente cozinha e dá banho na criança. E também, quando a criança está com suspeita de catapora, sarampo, sistrem, a gente faz o chá da flor e dá para tomar e dá banho também na criança, para a catapora sair mais rápido. Esse chá é um chá da Índia. Ele é muito bom para gripe, é acalmante. Sempre eu dou para muita gente. Eu levo caixa cheia lá para feira e dou para todo mundo. Aqui não tem farmácia, né? Aqui tem o posto médico, mas aqui fecha 12h30, está fechado. Se a pessoa passar mal depois de 12h30, tem que procurar mesmo as pessoas que têm plantas medicinais em casa. Aqui é um lugar um pouco retirado, né? E é um lugar mais difícil para a gente conseguir as coisas. Então, se tem as plantas e tem as benzedeiras, é muito bom para que as pessoas tenham criança, né? Mesmo adulto também, né? Adulto também cai espinhela, cai coluna, tudo tem benzeção. Léozinha! Olá! Olá! Oi, bom dia. Bom dia. Poder de Deus e Nossa Senhora, Senhor de Jesus, Senhora da Conceição, desde a criança, para lá vai de Deus, eu sou filho de Deus, coração vivo de Maria Imaculada Conceição, Deus é Pai, Deus é Filho e Espírito Santo. Obedeço a criança, poder a palavra de Deus, Senhor de Deus, Senhor Jesus Cristo, Senhora da Conceição. No nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Santíssimo Sacramento, Nossa Senhora da Conceição.
Eu me sinto muito bem sendo benzida. E a energia é muito grande. Eu bendo, quebrando. Olho, ovo, gordo, maroiado, quebrando, revirado, revirado. Se é revirado, eu vim da fora do... Um pé trabalhou com o outro. Bebeu 3 dias, 3 dias tá pulando. A vida muda o menino, muda a mulher. Vim a casa do menino da TV, eu me vivi, tá todo mundo respeito. Graças a Deus, todo mundo gostou. Quem sarou, não gostou que mais. Eu bendo todo mundo, eu digo com dó, falar que não, porque eu também já precisei muito favor dos outros, sabe? Porque a gente deu favor dos outros, dei favor, vou fazer outro, outra pessoa. Sabe? Fazer para outra pessoa. E faz para a gente, faz para eles também. A angústia um dia não gosta de cachorro, não. Três dias para oferecer a reza. Cobreiro. Cobreiro de bicho, cobra, aranha, pô, né? Que corta, cobreiro? Meio, rabo, cabeça. Que corta? Meio, rabo, cabeça. Que corta? Meio, rabo, cabeça. Vou passar para dentro. Que corta? Cobreiro. Cobreiro de bicho mau, rabo. Cabeça, quando eu casei, que eu tive meus filhos, eu levava com a dona benzer, aí ela pegava assim, eu vou falar alto para vocês aprender a benzer, que vocês não vão me achar a vida inteira, né? Aí eu peguei, aprendi a benzer. Do céu e da terra, e em Jesus Cristo, o único filho nosso Senhor. A costura, pois é, também foi minha tia que me ensinou. É para mau jeito, né? Quando destronca o pé. É, que fala carne quebrada, osso rigido, nervo torcido e veio desmentido. Que coisa? Carne quebrada. Carne quebrada. Osso rigido. Osso rigido. Nervo torcido. Nervo torcido. Toda objeção que você vai fazer, você tem que pôr o crê em Deus Padre na frente. Assim mesmo. Aí você reza o crê em Deus Padre primeiro, depois fala as palavras. E depois reza uma Ave Maria. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto vosso. Molhado é quando a pessoa sente o corpo ruim, tá assim com abrindo boca, sem parar, outra hora fica chorando, outra, dá muita dor de cabeça, a pessoa pega e benze e sara. Mas pela caída é uma dor aqui no estômago, né? Parece que ele tá enfiando um pau aqui dentro da pessoa, às vezes nem come, nem tem vontade de alimentar, né? Aí dá aquele bolo aqui na boca do estômago. Pai do Filho do Espírito Santo. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, o único Filho nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Quando eu estou muito carregada, eu benzo no espelho e saro. Quando andou com o ele curou. O mal-olhado existe. Às vezes não é de raiva, é de gostar. Sentindo, nosso Senhor, quando andou com o ele curou o pau, o braço, a instituição, tudo Deus curou e deixou ação. Benzia com brasa. Depois a gente não usava mais fogão de lenha e passou a benzer com arruda. Com 2 para 0, com 3 é que sai. Seu corpo está doente, seja vento, seja quebrado, seja infecção, seja olhado. Eu aprendi a benzer com minha mãe, com minha tia. Elas tudo sabiam benzer. Eu benzo de quebranto, mal olhado. Fiela caída, aguamento, vento virado. Mas o benzido que eu sabia, eu passei para outras pessoas. Aí eu vi ela benzendo e interessei. Aprendi assim, mas benjo longe. Se tiver lá em Belo Horizonte ligar, pedir, você me benja, olho gordo, eu te benzo daqui. A pessoa, às vezes a pessoa olha para você com raiva de você. Daí a pouco você começa abrindo boca, sua cabeça começa a doer, não tem remédio que melhora, não.
Você tem que procurar a pessoa para te benzer. Seja vento, seja quebrante, seja invisão, seja calma que for, que sai do corpo da Renilda e vai para a zona do mar sagrado, onde não passa mal a ninguém. Com o poder das três pessoas santas espiritualidade, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Deus põe virtude. Amém. Esse pé ela caída, você sente muita dor. Nas costas, o estômago, você incha o estômago, sabe? Aí ela é benzida na porta. Você chega na porta, levanta os braços assim, estica bem, aí a pessoa te benza. Você reza um Pai Nosso, uma Ave Maria, e a pessoa tá lá com o braço assim. Aí você manda ela benzer, falar com você, barquinho de Santa Maria, navega no bar, sem desembarcar, arca, me espinha ela e chega ela no seu lugar. Não é qualquer pessoa que pode benzer. A pessoa tem que ter o dom, tem que gostar, sabe? Eu benzia, eles benziam com fé. Todo mundo saía, Deus te ajude, de saúde. Nunca cobrei ninguém. Que a gente poder ajudar o ser humano é muito bom, né? Aí, enquanto estiver lembrando, eu vou benzendo, né? Porque aqui daqui uns tempos não tem mais benzedeira. Ninguém tá querendo benzer mais, né? Tá acabando as benzedeiras. Mas a benzeção cura, né? Ah, meu, claro, uai. Claro. Por quê? Se eu puder, pego um Deus. Deus, por Jesus, eu estava com Deus todo mundo. A graça de Deus, a Virgem Maria, Imaculada Conceição. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.